Vou entrar, PP, que eu vou entrar no server. Vamos lá, PP já. Quer ver que vai dar bom? Ok, let's go! Só com 3, meu. É, este server com. Ups, tira isso. Tira isso. Olha. Não fodas a cama. Ah, pois, eles falam. Com voz de bot. Uau! PP já matou um! E ganhamos! Toma! Isto não é easy no game! Tistos. Mas não se vive isso. Isto não aparece. Ia, toma! Muito bem, PP já mataram um. Que nem se viu aqui, mas pronto, já parece que está para mim. Está da frente, mano. Toma! Essa urina é bué da estúpida, chaval. Já o gajo. O meu tio estava a jogar com ele, o gajo estava a ser uma bué da estúpida. Ei, Pepe, pera. Como? Não, fugiu. There's one left. Fugiu, não, matei, olha ali. Toma, ele matou, matou o Pop! Filha da. Will matou o Ernie. Este gajo é quem? Inglês, né? Hã? What sniper? É inglês? Inglês? inglês, já. É bem sempre. Vai para o outro lado. Quem é que se chama Ernie? Vai para o outro lado e mata-os mesmo frente a frente. Mano a mano. Se mesmo é mesmo assim. Ei, a 3, é trick, meu. Ah, pois é, amigo. Toma. Só para os gajos. Só para os bots. Os gajos nem dizem nada. Para os quê? Bots. Filma lá os mortos que tu mataste, pá. Oi? Não, para cima com o gajo, né? Foda-se, PP. Para... Toma, outro. E este está a disparar por mim. Está a disparar... Aproxima-te para... dele, ó, mano. Graças a eu. Ui, o Bob me matou. Agora é o Augusto. O Bob. Mas o Augusto vai ter as mãos à frente do coisa. Mas óbvio, estás a fazer isto. Vou... Lock and load, Augusto. Eu vou à rampa. Lock and load, puto. Vai. É, sim. Puto, oh. Olha o gajo. O gajo é o administrador. Tens que ir para o gajo. Está pois é, o server e tal. Augusto. Foda-se. Cuidado, meu. O Bob joga bué, chaval. Já, Bob, deu a chance. Lá em cima, lá em cima. Toma. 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 Toma! Toma! Hat-trick! Como o Nuno Gomes! Naquele jogo contra os. Pois. Pai há 10 anos, pá, né? Eles são algures! É, mas esses gajos são grandes noobs, meu! É. Mas também nós somos bons, né? Nós ficamos sempre em primeiro nos servers e tudo. É para cá, hoje fica. Pai, 3 vezes. Eu também, pá. E naquele server bem fedido com o Bob e o Tequila, mano. Falta-se. É o... Já sei, já sei. Vai. Onde é que o chaval está? Sobe aquelas escadas. Onde é que o chaval está? Eles estão ali no... Está ali! Não, isto não é. Espera, espera. Estão a disparar porque está deste lado. Disparar para baixo! Foda-se. Grandes noobs. Eu não sei se é que eu sou. Sai, gasto! Desculpa. Fogo, não, não ataques o teammate, que isto está a friendly fire neste server. Augusto, tu vais morrer, Augusto! Toma! Vem! Ainda bem que estás a gravar, puto fogo. Já, yeah, meu. Agora vai de sniper. Magnum! Vai de Magnum! Só com 10 balas! Cuidado que eles aparecem aí! Viu lá a minha cara de neve. Agora filma os reactions, bora. Filma a minha cara. Cá está, Augusto. I heard them. Tens de filmar os reacts. Olha aqui, ó! Vem! Olha ali, ó! Toma! Que mal filmado! Oh yeah! Oh yeah! Está a gravar! Com Carolina Patrocínio. Ai, me gemo.
Vai, sai, ó. Sai, tu és noob. O Augusto é noob, pá. Vai agora o expert, chega. Olha este, olha este. Ganda camper. São os, camper estes gajos. Minha lente. Minha lente. Não junto que eu tenho. É igual ao Kigger, devido à dor. Foda-se, aquele Bird está a me irritar, meu. Não viste o gajo? Matou da própria equipa, puto. Moleque. Tá mesmo bem feita. Estamos aonde no ranking? Estamos em 14, olha ali. Olha, eu estou a mostrar para a câmera. Olha. Não estamos 14. Fogo, eles são mesmo noobs. E tem nomes mesmo vulgares. Eu disse, puto, este server é bacana para treinar, estou-te a dizer. Para vamos filmar, não é? Hã? E para lá de filmar é que nós...